Sistema onde? É para SIC. A dizer ao teu patrão Octex, pá, que é o povo a pagar e vocês. Fechem isso, pá, vão vender para. Até vocês têm algum bar hein? Lá. Este filme agora que deu. Vira de para lá, Teresa. Aquilo é. Era um puto da minha geração, pá, de 15 anos, que aquilo é atropelado de uma verdadeira automotora. Eu acho bem. Eu sou uma pessoa muito doente. Acho bem. Sou muito doente. Porque aquele hermano, pá, tudo o que ele faz está bem feito, pá. Sou muito doente. Estava de ir à Fátima. Estava de ir à Fátima Lopes. Bem-vindos ao ESI, eu sou a Rita van der Wust, ele é o Boeda Jovem. Pessoal, ESI, hoje vamos ter aqui no ESI um tema tatu, pessoal. É uma coisa alternativa, é cool, mas é um tema tatu para nós os jovens. Vamos falar de sexo, pessoal. Estás-te a passar, Dada? Vamos já para o nosso vídeo. É assim, bora lá. Bora lá. Eu faço sexo com sentimentos. Antigamente não, o António não gostava até de usar, que lhe apertava um bocadinho, mas depois descobrimos uns muito bons num hipermercado que é com sentimento. Que é com sentimento. São fininhos, sente mais, portanto é com sentimento. Hã? Em nome do Magalhães, das novas tecnologias e do desenvolvimento económico, amém. Amém. Pois como se fosse muito normal estar 2 anos atrasado, para já ser uma obra completamente inútil, só vai trazer mais carros para a nossa cidade, está 2 anos atrasado e custou mais não sei quantos milhões de contos, mas está tudo bem, não é? Eu acho que o Ricardo Araújo Pereira está já numa idade em que se tornará um bom social-democrata muito rapidamente. Muito obrigado, muito obrigado. Deixe-me só fazer-lhe uma última pergunta. Piada. Segue esta estrada, apanha um caminho de areia para a direita, não vira. Venha um caminho de areia para a esquerda, não vira! Sempre a estrada dos piches, esta estrada dos piches, sempre segue, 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 depois segue! É para a onda? Segue, depois segue, pescado! Os reacionários, pá! Pensavam que a luta se tinha ido embora, mas a luta ainda não se foi embora, pá! A luta está aqui para mostrar a pouca vergonha que é este túnel, pá! Porque o que querem realmente, pá, é mandar mais carros e mais carros e mais carros para dentro da cidade, pá! E é uma pouca vergonha como se isto já não tivesse muitos automóveis, pá! Sim. O centro cultural, é? Centro cultural, hein? Não é nada disso, homem! Calma. Vira já aqui à esquerda! À esquerda! Depois controla a rotunda! Vai dar uma grande volta! E depois segue, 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 segue! Vai dar uma grande volta! E quando encontrar uma casa amarela? Não! Tu achas que alguém pode se engrar a cantar o fado com essas saias pretas compridas? A Amália sempre usou saias pretas e compridas. Quem? Quem é que ela disse? Amália? Amália? Qual Amália? Ah, a Maria Amália Vaz de Carvalho, vai. Talvez. Não, a Rodrigues. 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 Porque quando eu vejo cá aí palhaços, pá, falam, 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 pá, eu não os vejo a fazer nada, pá. Fico chateado, com certeza que fico chateado, pá. Está a perceber? Ele chama-se Aníbal Silva, vem de Bulicame. E o seu nome artístico é Presidente Cavaco. Foi então que o assessor me disse, vai, então só me pode. O senhor falar, falar, mas não tem nada. Sr. Primeiro-Ministro, é muito difícil estacionar no estacionamento da SIC. E hoje de manhã, a Clara de Sousa estacionou no meu sítio. O senhor pode-me fazer o favor de acabar com o telejornal dela, se faz favor? Não! Vai virar à esquerda! Vai ir para o centro cultural! Pois está de barbo! Vira tudo para trás! Vira tudo para trás! Segue! Passa pelo café do Barbosa! Toma de fachada! Só serve para ganhar milhões! Os construtores civis, pá! Ah, foi bom, porque eu deixei de tomar a pílula, que eu tomava a pílula e fazia-me borbulhas, borbulhas e buço. Vai ali para tudo para trás, mas tem que dar a volta, tem que dar a volta, tem que dar a volta, passa pelo café do Barbosa. Pá, é uma pouca vergonha o que está a acontecer, pá, olhem pá, a luta continua. A luta continua! A luta continua! Café do Barbosa! Tem que ser o café segue, do Barbosa! Café segue, do Barbosa! Até o café do Barbosa! O café do Barbosa! Tem que voltar! E depois, anda para trás! Café do Barbosa!